Aquí andamos ahora, antes de volver a Ocole, también, evidentemente, Portugal forma parte do elenco artístico, forma parte do noso corazón dende o primeiro programa de Luar, e así, por tanto, queríamos que hoxe tamén Portugal estivese aquí coa súa música e os seus grandes artistas. É unha honra recibir esta noite a Sé Perdigao. Moi boa noite. Muito obrigado, boa noite. Obrigado, de verdade, moito. Ele é un artista de talla absolutamente internacional. En Buenos Aires, como estás considerado em Buenos Aires? Eu sou considerado em Buenos Aires um cidadão honorário, como é também o nosso saudoso Paco de Lucia, Nunes. Diego El Cigala e também o grande gaita de Foz, Carlos Nunes. Pois eu digo, é um artista de talla internacional, um homem que nasce com o coração de cantor português, um cantor de fado, revoluciona a música portuguesa num momento quando se lhe dá por cantar fado a ritmo de rock, ali se montou. Sim, esse foi o primeiro disco em 2008 e foi de facto uma revolução, se quisermos. Foi uma revolução. Uma pedrada no charco, no fado. E a pergunta que ficou no ar foi: o que é fado? O que é fado? Com esse disco, que foi uma transposição do pop rock nacional com uma roupagem fado, simplesmente acompanhado por guitarra portuguesa, viola de acompanhamento e baixo. E foi um grande disco. Um reto importante. Bueno, um homem que faz incursões em música latino-americana, evidentemente portuguesa, e também declara musicalmente som galego, que é o que nos vai cantar esta noite do seu último disco. Sim, este não é o último disco, este é o CD-DVD, um disco homónimo desse último disco chamado Sons Ibéricos. Aham. Trago para ti. Obrigado. Um outro para a Lúcia. Obrigado. A produção já tem e eu quero agradecer imenso o facto de ter sido convidado esta noite para cantar aqui na Galiza. E eu tenho a certeza que do outro lado do Atlântico, na Argentina, no Uruguai, no Chile, temos muita gente nesta noite que nos está a ver e ouvir, porque tenho gente muito querida do outro lado, principalmente em Buenos Aires. Da última vez que lá estive a receber a distinção de cidadão honorário de Buenos Aires, fui acompanhado por um grande gaiteiro que é neto de galegos, que se chama Alberto López. Para ele um grande abraço. Para Buenos Aires e para Alberto López. E também a Marta Moinho, que é uma galega, está em Buenos Aires. Não te importa, vamos ser Pertigal com este son galego precioso que estou seguro que nos vai emocionar a portugueses e a galegos. Escoitámoste. Claro que sim. Sé Perdigao, desde Portugal, son galego. Precioso tema, emocionante. E este Aveiro e de Vigo, e há tanto calor humano.
Madeira e a guitarra de Coimbra, gaita de Foz galega, são os sons da nossa alma aos quais o norte se apega. Caminhos de Santiago, trilhos, veredas, clareiras, cantamos ao desafio, ao fim da tarde nas eiras. Sou galego, ai, sou galego, sou galego até ao Mondego, mas puro que arrego, da Galiza até ao Mondego. Sou galego, sou galego, sou galego até ao Mondego, mas puro que arrego, da Galiza até ao Mondego. Emotivo tema, emotivo tema. Hermoso, sí, señor, hermoso. Emocionante. Se perdigao. Obrigado, obrigado.